Ê, rapaz, moto aí do guarda. Pois é, pessoal. Tamanho do terreno. Oi, Casimiro. Essa dele tá com tempo que eu tinha andado de cavalo. É. Ia gostar era as crianças, hein? Aí, ó. Pode deixar solto. Aí, ó. Uma rotinha de cavalo aí, nunca mais tinha andado. Essa é machador, é? Não, ela é quarto de milha, né? Quarto de milha também? Quarto de milha. Aí tá certo. É dos pequenos. Sei. Quarto de milha dos pequenos. Tô filmando aqui, tô vendo aqui o que é que eu vou fazer aqui, seu dele.